Deixa eu dar um recado, pode ser? No nosso supermercado, Delta Supermercados. Vai, Maria! Isso aí, ó. Já tô com o tabloide Economia Garantida no seu final de semana. Vou começar falando pra você do detergente em pó. Lavagem perfeita. Leve 1,6 kg e pague 1,4 kg. Sabe quanto? R$11,98. É esse mesmo, né? Tá aqui na minha mão. Esse aí, vamos! Ó. Tá saindo por R$11,98 cada, R$11,98. Tem oferta de arroz também, viu? Pra você, arroz solito, delicioso, pacote com 5 quilos, sabe quanto? Cada um vai sair por R$13,98 só. R$13,98 no classe A, sai por R$12,98, ainda mais baratinho, tá? Agora oferta de macarrão pra você. Olha, esse é da Renata, marca ótima. Ovos, tanto o espaguete como o parafuso, hoje te mandaram aí o parafuso, né, Neto? Isso, tá aqui, ó. Delicioso, 500 gramas por R$2,89 só. Olha que baratinho, gente, R$2,89. Agora falando da parte de limpeza, né, higiene, papel higiênico, Elegância, marca Elegância, leve 12, pague 11. Vai sair por R$11,90 tá a cada, tá? E no classe A, quem é cliente classe A, sai por R$9,90. Tá muito bom o preço. Tá bom. Agora mesmo. Tem um kit de shampoo e condicionador com 800 ml, tá? E um litro também da marca Seduction. Sai por R$37,29 cada, R$37,29. E olha, com 50% de desconto na segunda unidade. Nesta promoção, a unidade sai por R$27,97 cada. Também, olha, sabonete líquido tá em oferta, uma delícia, super cheiroso, da marca Folha Nativa, que são 500 ml para você, olha aí, que lindo, por R$6,99 cada, R$6,99. Cheiroso, também, viu? O desinfetante da marca Sanol tá com preço ótimo, são 2 litros para você do desinfetante, por R$4,69 cada. Tá muito bom esse preço, viu, gente? Olha, as ofertas são válidas de hoje, 16, até 19 de abril, domingo, tá bom? E tem estoque limitado, então você corra buscar aí. Você sabe que o Delta tá fazendo horários, né, Neto, especiais. Sim. Para idosos. Seguindo aí todas as recomendações de higiene, é a nossa rede de supermercados que a gente tem muito orgulho de falar aqui no programa. Delta Supermercados, o endereço do Delta, aqui na cidade de Piracicaba. Ó, são 4 lojas. A primeira é na Avenida Monsenhor Martinho Salgô, 471, Vila Aranhão. A loja 2, Avenida Lourenço Filho, 43, no Secap. E a loja 3, na Rua Doutor Coleirano Ferraz do Amaral, 300, Vila Monteiro. E tem também na Avenida Comendador Luciano Guidotti, 1184, no Jardim Caxambu. Esse é o nosso mercado, o mercado Piracicabano, é o Delta Supermercados. Qualidade e variedade, só o Delta tem. O melhor preço da cidade, o Delta tem também. Economia de verdade, comprar no Delta me faz bem. Com um carrinho cheio, as ofertas sem de cor. Por isso que eu vejo o Delta cada dia melhor. Supermercados, cada dia melhor. Delta Supermercados, cada dia melhor.